a gente tinha nosso primeiro show marcado, a gente não tinha nome e a gente fazia uma overdose de groove sempre, assim. A gente falava, vamos fazer grooverdose, se ninguém gostar a gente troca depois e ficou, tipo. A gente começou com jam session, né, no estúdio de um parceiro nosso e, porra, era legal pro caralho porque não tinha, assim, não tinha uma obrigação, não tinha nenhuma direção pra você tomar de música, a gente não tinha nada, a gente falava, meu, vamos tocar isso, era espontâneo. Na verdade, o Grooverdose não é uma banda só, uma banda, não se limita a só uma banda, é um projeto geral, então rola participações, nosso CD tá saindo agora, mês que vem, meu, tem participações de mó galera, de DJ fazendo scratch, hip hop, meu, MC fazendo slim, tá? Então, meu, é um projeto que vai, tipo, agregar um monte de pessoas, um monte de gente, marcas, envolve tudo, design e tudo. Então essa é a ideia principal. Né? A gente não montou o Grooverdose com a intenção de vamos fazer um show pra tocar pra 5 mil pessoas. A gente falou, vamos fazer uma banda e tocar aí nos cantos e quem quiser chegar junto. E isso começou a tomar proporções. E a gente tá aqui hoje. Isso daí é uma característica boa que é orgânico o negócio. Então a gente vai tocando, cada um tocando o que gosta, da maneira que acha melhor. E os nossos gostos são parecidos, por mais que sejam muito diferentes. Tem de tudo, tem escola do rock aqui, tem galera que gosta muito de groove, de jazz. De tudo, né? A gente é bem eclético. Do hip hop, groove, funk, anos 70, hardcore, metal. Eu gosto muito de música eletrônica também. Dubstep, techno. Então a gente é amigo desde criança, assim, desde do colegial. A gente fez muita coisa junto. Quando a gente montou o Grooverdose, a gente tava numa de aí, vamos fazer um som que a gente nunca fez? E aí começou o Grooverdose, a gente começou como jam session, totalmente livre. E a gente tá uns 2 anos e meio, 3 na estrada já, e isso foi fazendo com que a banda entrasse num trilho, assim. A gente nunca falou, ah, vamos fazer uma banda de groove e misturar hip hop com jazz. Tanto que a gente nem sabe o que a gente faz, a gente simplesmente faz o que a gente acha da hora.